E aí, pessoal, tudo bem? Então, promessa é dívida, estamos aqui para pagar nossa dívida. Que dívida é essa, Osney? O resultado da primeira operação do pregão de hoje, então, nós escolhemos um participante do nosso último evento, que aconteceu no dia 9, para receber o resultado dessa primeira operação, tá bom? E a gente já aproveitou também para enviar o mesmo valor para o membro fundador, que vai receber o Pix no mês de novembro. Então, todos os meses, para quem é membro fundador, lembram? Tem lá a escolha de um dos membros para receber o resultado da primeira operação do Sato. Então, bora lá para vocês verem o valor que a gente conseguiu fazer e também que operação foi feita. Olha só, vem aqui, ó, vem comigo na tela aqui. A operação é essa. É, nós tínhamos aqui, então, às 10h33, lá na Free Money mesmo. Estão vendo aqui, ó, 10h33. O Sato tinha dito para a gente a possibilidade desses cenários aqui, ó. O mercado parar de cair aqui e subir. Porém, se perdesse essa região, esse ponto importante, cair e vir aqui para essa zona aqui embaixo e depois subir. Beleza? Era essa a condição que nós tínhamos. Muito bem, pessoal. Até vou dar um zoom na foto aqui para vocês olharem as próximas imagens que foram enviadas. Veja, o mercado, então, começou a querer ir para cima, não rompeu, não foi para baixo ali, você já deveria excluir essa condição de queda, uma possível queda, o mercado já rompeu o topo anterior, já estava aqui. Olha só, a gente tinha esse range por muito tempo ali sendo formado, respeitando ali essa região de 126.630, tá vendo o rangezinho aqui, ó? Essa linha amarela, os alunos já tinham todas essas marcações, beleza? E aí, exatamente nesse momento, o Sato iniciou a operação dele. Pensando em compra, pensando numa alta que fosse buscar pelo menos, né, essas regiões aqui de cima, essas linhas verdes, quem sabe as linhas vermelhas lá em cima, que são regiões de oferta. E ele gravou, né, e eu tô aqui para mostrar para você a gravação dessa operação aqui, beleza? Então, bora lá dar uma olhadinha no que ele aprontou para arrancar dinheiro do mercado. Então, a condição era essa. Vem aqui, bora lá. Olha aqui, ó. A condição era essa. Eu vou avançando bem devagarzinho aqui pra gente comentando tudo o que aconteceu, beleza? É mesmo que vocês viram, né? Olha o cenário aqui, aquele um das fotos que eu mostrei para vocês, essa plataforma que o Sato utiliza para mandar o envio de ordens. Então ele operou ali uma quantidade um pouquinho maior, 30 mini contratos, né? Um pouquinho maior do que a gente costuma postar aqui, até para tentar arrancar mais dinheiro, para fazer mais grana para os alunos, né? E para o escolhido de sábado, colocando o stop da operação ligeiramente abaixo desse range dos 30 mini contratos que ele acabou entrando, beleza? E um detalhe, pessoal, até vou pausar aqui, ó. Ele colocou o stop, não sei se vocês perceberam, não vai dar para ver, tá bem pequenininho, de 60. Ele comprou 30 aqui e colocou o stop de 60. Isso significa o quê? Se o mercado começasse a cair e buscasse o stop dele, ele ia vender 60, ou seja, ele ia sair dos 30 que ele comprou aqui na linha azul, ia sair, ia vender, e aí já ia vender mais 30, acreditando numa queda maior. Ou seja, já ia virar a mão, já ia entrar vendido. Ele até colocou aqui o texto aqui, ó, pra gente poder dizer isso pra vocês. Se perder essa região, que é o meu stop aqui, ó, eu stopo e vendo dobrado. Ele stopa os 30 e ainda vende mais 30. Ou seja, acreditando numa queda, para fazer dinheiro com a queda do mercado. Se perdesse esse range, deveria acelerar a queda. Mas, né, a leitura, esse viés de alta estava certo, o mercado foi ali, quer ver? Vocês já vão ver, o movimento até rápido, os alunos também, olha lá, o fluxo entrando na compra, os alunos também puderam, né, surfar esse movimento. Essa barra vermelha aqui é o que estava segurando o preço, precisava romper a barra vermelha para o mercado ganhar força, né? Aqui era a prova dela, rompeu o range, beleza, agora precisa romper esse volumão aqui. E aí entrou fluxo suficiente para romper, olha lá, fluxo rompendo o topo da barra vermelha e colocando pressão. Aqui, se o Sato saísse, já daria ali mais de R$1.400, se ele saísse dos 30, porém foram feitas realizações parciais, tá? Foram feitas realizações parciais, ele não saiu de toda a posição, ele foi saindo aos poucos. Então, vou acelerar o vídeo aqui, ó, tô indo com o cursor um pouquinho pra frente, ó, a primeira saída dele foi de metade, 50%, olha lá, saída de 15 contratos. Ah, vou garantir com 15, tô comprado com 30, saio de 15, e permaneço com 15 ainda. Essa saída deu R$660 pra ele. Pra ele não, né? Os dois alunos que vão receber, que já receberam, na verdade, o Pix. Olha só, e aí continua andando, a condição era favorável, o mercado, né, veio o movimento ali, olha que delícia. Olha que interessante, pessoal, já está garantido lá 600 e alguma coisa, se cair e voltar para o preço de custo, com certeza ele zeraria e ficaria ali com aquele 660. Isso é a vantagem de fazer realizações parciais. Olha lá, se ele saísse agora, mais R$1.200, se ele saísse agora, ó, aquele 600 que ele já fez, mais R$1.200 do resto da posição. E aí ele faz mais uma saída aqui, já já ele faz uma saída aqui, quer ver? Olha lá, de 5,
saiu de 5, acabou de vender 5 aqui, colocando mais 390 no bolso, ainda continua com 10, ele ainda continua com 10 na operação, saiu só de 5, dos 15 que ele tinha, ele saiu de 5, continua com 10. Olha só, aqui o mercado, pode vir aqui, ó. Olha aqui, aqui o mercado quis começar a voltar, olha lá, ele cancelou o stop dele ali embaixo, até colocou o texto aqui pra gente, ó. Cancelamento do stop, virada de mão. Não, o trade já deu certo. Beleza? Cancelou aquela linha vermelha que estava aqui. Continua ainda com 10. Olha lá. Faz uma nova realização de 5. Saída de 5 contratos, mais 320. Ele comprou 30. Saiu de 15. Depois saiu de 5. Agora está saindo de mais 5. E vai continuar com 5 ali. Olha que situação boa, né, gente? Agora o pior que aconteça é isso aqui subir, explodir lá para cima e ele continuar ganhando com 5. É? E aí ele acabou fazendo a saída total, olha lá, acabou de vender os outros 5, encerrou total a posição dele, surfou esse movimento com 30 mini contratos, totalizando R$1.706,16. Ótimo, né? Uma ótima operação aqui, um ótimo retorno com 30 mini contratos. Vou mostrar para vocês aqui, põe na tela aí, coloca o Pix para gente, para os dois alunos, tanto para, eu tenho o nome deles marcado aqui, tanto para o Maicon, como para o Michelson. Parabéns aos dois. Como eu disse para vocês, pessoal, todo mês nós escolhemos aleatoriamente um aluno entre os membros dos fundadores da Free Money para receber um Pix de uma operação do Sato. Esse aqui é o vídeo da gente fazendo essa escolha. Bora lá. E o felizardo desse mês foi o Maicon. Primeiro, pessoal, o primeiro que sair é pro Pix. Sorteando. Então vamos lá. Primeiro número. 944. Ó, 944, Maicon. Os primeiros dígitos do CPF dele. Beleza? Oh, pessoal, então, além do Maicon, membro fundador da Free Money, todos que assistiram a última live do dia 9 de dezembro agora, também concorreram aos resultados dessa mesma operação, beleza? Então fizemos a escolha de um dos espectadores ao vivo no último sábado, como vocês estão vendo aí. E o sortudo foi o Michelson. Vamos lá. Alô? Chega que seja o penal! Aê! Ganhou! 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 Parabéns! Estamos ao vivo aí! Ó, Michelson! Estamos ao vivo aí, Sato! Não, não, Sato, nem é Juvenal! Foram escolhidos, então? Continue participando dos nossos eventos para que você possa participar, né? Quem sabe você seja escolhido. Se você é membro fundador, quem sabe mês que vem a gente não escolhe você, né? Através de um sorteio, é claro, para receber o valor da primeira operação do Sato. A gente vai deixar mais ou menos combinado sempre para o dia 10. De cada mês a gente faz, né? E aí vocês vão receber, né? Quem sabe você seja escolhido, beleza? A Free Money tá rolando a todo vapor. Hoje foi mais um dia super bom. Amanhã, esse trade foi o trade da manhã, um trade maravilhoso. O mercado depois continuou respeitando essa região. Eu coloquei aqui essa linha amarela para vocês verem. Aqui foi a compra, o Sato surfou esse movimento, exatamente esse movimento. Veja como essa região continuou sendo referência, né? Aquele range aqui de trás, aquele rangezinho da compra do Sato tava aqui, ó. Então olha só como esse range continuou fazendo a diferença no mercado, ó. Depois aqui, por volta de meio-dia, período da tarde às 2 horas da tarde, né? É a referência do dia aqui, ó. E o Sato conseguiu entregar para o aluno, para os dois alunos, esse movimento. Lembrando que não é 1.700 para dividir em dois. A gente acabou enviando 1.700 para um e 1.700 para o outro. Beleza? Aproveitamos aqui, matamos dois coelhos em uma cajadada só. Fechado? Tamo junto! E até o próximo vídeo. Valeu!